sabe que eu tava sabendo, mas é alto do que dele, meu. Aí mesmo, não sei. Sim. Você é bom, sim. Mas me toma um envelope. Ah, sim. Deixa. Envelope aqui da pá, vou botar, né? Um saco da pá, né? Luci, a mim você vai para um curso mais tarde. Vou atender aqui na mês ou vou estar bem? Sim, me atende, sei que a boia não estou te atende. Deixa eu passar aqui da passa com tinha uma amiga da Bahia Foco Barco. Uh-huh. Andela vem de minha companhia, vai com ela. Ei, like de boa amiga, like! Então, já, ela pediu-me comigo para companhia, vai com ela, lado. Sim, vai ler Evan. Sim, ler Evan, me dá a casa de bom amigo, Evan, para botar ler. Então, deixa eu ir, me quero apontar, você é passar aqui? Tu não vai para pagar ele para mim? Então, quanto é passar aqui, tá, Duxi? 2.700 só. Que? $2,700? Sim, Duxi, sou. Sou. A Duxi está com o barco, você trabalha com o raquete. Então você falou de quase laugh? Não tem coisa de laugh, mama. Uá, lá me explicar. Ora, a amiga vai com o boto, tá bom, tá bom na Renaissance, você pode subir o boto, vai e isso bem perto. Sim, me diga, tá bom. Duxi, você quer dar outra coisa? Sim, pera, Duxi, uaba, tem um conto muito bizarro para nós. Bama um tique na nana, quando é assim, mente cabelo, unha com cone. Bom, unha na internet, pero, bama um tique na nana. Duxi, uaba, rato, no bruma é constante em outro si. E sem que o badunami aqui não, vai me pagar telefone de casa. Mas o nabira agora aqui, assim é dia, um não chega. Então, bom, não paga, na terceira, bom telefone, porque não paga boot. Sim, então, eu também não... Me saco, porque não me paga boot. Não, mama, me só que quer dar boot, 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 boot. Mama, eu tenho que pagar boot, mama. Desarrollando dia a dia. Sim, sim, sim. Mas bom, agora vamos pensar, vamos amar um tique com ela. Duxi, uaca. Vou pensar, isso aqui tá bom território. Submir bom terreno, cadastro. Então você aqui come da goça, cultura costa original. Uau! Mamãe, está algo que é meio lento aqui, não? Para de ver. Jolaga! Passou a faia, por isso tava escoloso aqui, tá? Ei, não entra, não pediu um comentário. Que fato quanto? Ei, a gama me sabe um poço, não? Qual que é uma? Oh, a gama me sabe um poço. Se sangura aqui, não? Tô batata chupa vé na lugar de sangue. Ando macha de ano, e em poelo, e em cono, pra trazer sangura na casa. Paga a luz, hacia aqui em um tique escuro. Se meu pari dela abre um bote e via, assim a nos pode desfrutar. Me quer vale a um canção. E mama, vamos lá, vou primeiro, vou opinar. Você indicou duro, não está no meu telefone. Ai, meu
mesmo, é fantástico. Bom. É Cosmo bom? Sim, é Cosmo Bintuma. Sim, é Cosmo Bintuma. É Cosmo Luna. Onde está? Vamos botar, põe a rádio para controlar. Então, e essa que são? Polo pronto. Polo pronto. Sim. Okay. Então, meti um par de senhas, meti dois tocar, que vem comigo, tenho um cobre ainda. Então, é hora de botar cabeando. Sim, botar cabeando. Ah, bom, bom. Começar. Me dá bem emissora? Sim. E em cos de assim? Sim, mamãe. Mas me dá bem de trabalho com o papo. Ah, não é? Me dá bem acordar, mas o papo não dúvida. Não, tu sim. Mister DJ. Uax, se me é, bota mais capa um tique, não? Sim, não. Não completo, mas capa um tique. Sim, sim, mas das capas maioria. Maioria. Agora, vem aqui com o papo. Bom, mamãe. Com tudo, tudo. Ei, eu tô suído, você sabe? Ei, Gabi, você é uma melhor, tá vendo? Sim, me tá belo, você me tá gostando, bom belo. Belo? Oxa! Ai, me tá morri! Sendo coisa lá de Eu vou fazer uma coisa. Me apago com você, hein? Papi, uá! Drupa, me como todo dia a mim, não pôr! Não comece a ler aqui quando eu tô pegando! Pra quem que leu o Kiko, hein? Pra Kiko ou a Mirame? Pra Machi ou pra Rabot? Uá, o obito me dá pra mim, tá me dá pra mim, aqui pra Mirame, pra Tony? Pra porta ou a ventana, vou botar a viseira, me levar. Papi, você não? Bota mesmo coisa que rola, né? Bota duro, na mulher, coisa que tava tirando na cara. Ah, menino, quando eu dou nada, tirando na cara, não sou cara em nada. Tá aba, a machuara tá bela, tá querendo reclamar. Mas se der bravo, tá pra virar, mas já tá moço aqui com nada. Ah, sim? Pastor, vou permitir o cheiro inteiro de nosso comissário. Verdade, não permiti o cheiro inteiro, mas se me tava da saco da cidade, se eu desfiar, eu vou pôr o gato, eu não sei. Eu vou botar uma câmera, basta? Sim, brother. Eu vou botar uma câmera, basta? Sim, brother. Eu vou botar uma câmera, basta? Sim, brother. Eu vou botar uma câmera, basta? Sim, brother.
Ainda não pedi, a minha compração é meu e ainda não só. Mas tem um arco, mas é não tem um arco. Brother, não me explicava. Se você não tem gosto de estar ali, me sente na Bel, ora, ah, vou entrar, a Bel e vou, brother. A Bel aqui não. Aqui tá só. Claro, meu amor, assim, você. Por que essa aqui tá andando, bro? Porque eu vou te amar, eu te pensava, pensa papi, vinda marrom, porque também que som, de mudar a som, o que eu torno quando vou, tu que eu vou te fazer, banseiro com o canarua, banseiro assim, bro. Tem de arrumar, mas tem bom style, ame de meu style. Bonsoir, viu que canto? Que bem assim você trai agora? Assim não me trai. A mulher é amigo não está. Qual amigo? Que você falou de amigo? Prova daqui não amigo não sei, por uma. Colega não está, qual é amigo? Você que tanto? Bela, que é assim, mano. Que é assim. Brother, vai, amigo, você que tá amigo? Vou conhecer minha maior, não? Vou conhecer minha mama? Vou me ter ligado, mano. Minha mama não está de Iraque, minha está de Afeganistão. Você? Nossa, olha, viu o que é amigo para mim, tá, não? Ora, minha senhora está no estado, que também eu me também se atende. Me dá acercar, me também se atende, brother. Ah, bota para dentro de eu. Coitado, amigo. Ah, menino para chegar, passou, tinha um zumbinha pegado de pia de mim, moé. Vai de pia, moé, vai sair com zumbinha. É coitado, amigo. Ah, o que é me sabe, mano? Salu com suco, não? Para ser outro. A família não tá. Tá não funciona, só tá distinto. Ó, bem. Vamos me cair, irmão. Vamos me cair. Sério. Essa aqui tá pra dar conta de parte de DJ Adri. Segui a work com DJ Bugs Bunny. Isso foi tudo, amigos. Dry them bocrem, dry them bocrem. Saca ele de volta da DJ. Dry them bocrem, dry them bocrem. No vim contaminada, me dá riba bombay. Michel comigo e bebe riba bombay. No vim da pena, me dá riba riba bombay. No vim com o resto. Mi tariba bom vai. Seguimento tinho, mi tariba bom vai. Mi da traigo e... Adri! Mi ti mestevo. Já. Eu penso, vou parar de ter o conar. Agora eu vou parar de ter meu ambis, meu fono. Como que vem? Tá passando mês. Basta lá tu tem da traigo, vou tratar-me de uma maneira que vou contar. Ok? Me porta um extra pra cá. Mas gato tem como estar com uma diferença, não? Entre feia e doeira. Entende? Como que me dá pra saco?
bia mas mira com a minha papi não e mui me tá pisando não me tá queimando cremando tá tirando no barco guarda no lupi da tu botambe tá riba terreno privado botar bom missa missa pero a mi por a bono a botar casa o como nem a mim não é meni a bom a la leu o velho vai bici vai bici é muito o coragem o motivo sabe. O que coragem você não deu a tena e morrer sua casa? Hã? Mas não nada. Vou dizer de mim, corda vou dizer de votante. Claro. Ok. Claro, vou dizer o som. Agora, se nos vai cerca, vou casar agora, hã? Ei, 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 nada. Guarda o tá bom, você sabe. Sei a vida bisa. Casar de papi, a vida bisa. Vou casar. Guarda o quê? Tem nenhum coisa que muda. Guapo, não tem que ame com minha casa, tem problema. Vou ter negócio. Ah, vou ter problema. Roube o trem. Assim? Ah, tu me quer virar com os grandes. Vamos amanhã? Me quer virar. E vou estar aqui antes de botar. Hã? Está aqui antes de botar? Isso aqui botar? Não é pedir, pedir botar. Hã? Não é piranha botar. Hã? Ei, não é não? Isso aqui botar? Não é do tchau, não. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, domingo não dá pedir, pedir só. Esse botar. Vamos amanhã? Ei, ei, não é? Guapo, o sangue aqui não? Nunca vou sair, não está hiena. Você aqui marca você tá? Não é marca grande de sexta, esse botar. Marca grande de sexta. É palavra, não, que tá palavra que ele grande usa, não? Então, segundo, vou fazer até na moela, tá para pensar, vou mamar, não? Segundo, agora. Então, agora vai memorizar, estende na bom, então, vou repetir na cuba, aue. Mas repetir na cuba, aue. Para amanhã, me repete na tua boca, sa. Ah, o Cosmas. Minha boba é bocas, não? Subi Google, type bom number, primi delete, caba, enter. Ah, a pia foi mi carne. Amiga, que é essa que tá tu? Ah, de dois Cosmas. Essa que tá, su rival, su competência. Então, se é que queda bem, eu era. E damos treco por mim com high time da essa cara de cara. Amiga, vai. Insano, o tampa demorou. Para não estar aqui da net. Vai comprar neve? Não há sequestro aqui. É peruado. Mas aqui é muito que talvez esteja buscando um problema. Então, você consegue que eu digo, acaba, amiga. Amiga. Não me importa. Quando eu falei que era net, minha amiga botava que era net, no matter what, ok? Alô? Duchi, conta. A Duchi, Kiko. Papi, por que você acha que é quem? Me dá legal, mas sabe o que é, tá? Então tem nenhuma coisa aqui. Mas acaba de aí, outro momento, tipo, não, Ivana, não? Então, mas caiba daí, duas, três coisas. Mas agora, é você sabe, mas é rala aqui. Ei, tem ninguém, mas sabe o que é, não tem nada que a mãe tem para bater um reclamar, não é nesse que quer, ou para preparar esse que quer, que é o que caminho, bom? Como que mãe tem? Ei, papi, não, você tem nada que eu vou bater, eu sei que é muito difícil, mas que sabe, papi, eu vou bater, né? Isso me deixa? Me tá matando, eu! Que, papi, você tá matando? Morto! Assim? A ver, é horrível, tá difícil, porque sabe, papi, eu não sabe que morto, bater, né? Ei, papi, você aqui, não? Ah, ué? Bota, vai beber. Água com suco! Água com a mira! Não por assim é coce, amiga, não por. Agora vou smile novo, né? Vou acabar. Não tem nada com isso aqui. Thank you. Ok, vou. Sorry. Ei, já vamos para pedir-me com a verdade. Ei, conta como eu. Mas pensar-me com o fogo. Conta a app mais, conta a Yamaha. Me diga, isso aqui é massivo. Não, mas aqui tem coisa no trabalho. E me tem aqui. Até outro dia passar sair ótimo coi. De mais falou. Não, é assim. É. Então eu gosto, tá? Bota atrás. Então pô, não tá me recém. Pegou de uma triste. Sim. A minha mãe tá secada. A minha mãe tá agora aqui no ar que eu vou chamar um pouquinho da eu. Ah, conta com ele. A gente tu vale quando eles estão no rádio. Ai, sim, olha que me está entrando. Sim, eu. E amiga, contame. E vai que tá mesmo, Beth? Amiga, eu. Dia, vou lá, não me laga. Quanta linda. Ah, que tô. Ai, tô por lá.
caga eu. Ei, maneira a hora que mesmo, de porreta, tá aqui, tá por uma vez de novo. Ganha! Ai! Amiga, bota caieta, moça! Oh! Ai! Caga eu! Noio! E a dor do bisabu, bisabu? Mata a dor por uma plaça. Ai, eu moro por entrar com a pluma feitinha. Ah, oh? Eu não sou cansada, meu. Dona, saca de papo, siga lá que ela vai de lá. Saca de papo, me cabeça de hoje, pra mim, tomar senha pra telefone de casa. E tá pra bom. Começar. Ai, tá bom, tá bom. Ei, você que tá cansada, ora nada tu não, com coisa? Não tem que usar. Que bebê é assim? E como diga? Ora, a você tá dona, não? Não vou entrar nada, tá? Yes. A mulher que vai encarar, não me dá pra se encontrar, não? Amiga, tem 6 meses. E um outro amigo que trabalha com o barco, mas outro semana, não é? Então, eu trabalho com a minha companhia. Ah, é, mas você mora hoje aqui, em Passaxi, e tem que pagar. Ok. Tu tá pagando? Amiga, é, não tem opção. Sabe se a minha amiga não amanhã não se quer, mas você está aqui. Exato, não tem que ter. Mas 2 dias, prometo que me vai? Exato, ela. Ei, não, amiga, master botar! Master botar! Eita, sina, nós temos assim com não! Assine! Passa outro mês, você está em reserva, não? Fata tá bom, até sei! Ai, mas compra, né? Tá pensando daqui da goça, eu não amo. Chela! Daqui da goça, eu amo. Outra mulher mal bate, eu vou estar com ele! Ah, chela! Aham! Bom, bom! Doce, doce, de jeito! O suyu me bate em sua casa! Amiga, guarda! Chela, pra casa! É Ei, sweetie. Quanto é tá pra suíte com a mãe, sabe? Tá. Bom, bom? Malo. Bom, que é pra sábado? Muito malo. Malo, que é pra sábado? Doctor, devia ter nem estado, tipo. Ei, Duche. Dago de mim prestou um topo alto, entendeu? Ah, é? Sim, eu tô me digo bequeiro. Ah, eu tô me pensando que bequeiro depois desse ano. Pra mim, quando tem uma montanha russa, tá de boca a chocone, aí tô me escondendo, tem uns poucos. Então eu digo, me digo, me também bebeu picofo com leite. Aham. Mas eu digo, me segui de um cosmo com o saco de picofo, mas leite tá, mas digo, isso aqui é mamã. Não, Então é bom, bom, Sushi. Bom? A tua mama, mas tá queimando comigo? Quem? É monstro cabelo é grande. DJ Papi Papi também está saindo nova aqui, Joná. Até amanhã com Deus que...
tarde. Boa tarde. Pois é, Mara. Boa. Ai, sim. Meu nome está Ashanti. Ashanti. Sim. Mas a senhora pode chamar-me Asha. Ok, Asha. A mim está Mareika. Pero sim. Ouvi ele está chamando Mareika. Maré? Sim. Não é te nome? Ah, danke, danke. Sim, sim, sim. Mas sabe? Ah, ok. Daqui me por ajuda com isso. Você, senhora, nós tem a prática de escola? Sim. Então, sim, sim. Não precisa passar casa para casa para encontrar a par de pareja na coisa conosco nesse ano. Então, eu confio aqui na para me perguntar a senhora para informação. Ok. Sim. Ok. Tocante aqui, cocina. Senhora, nós estamos assim, então começar a coisa, não? Então, me dá. Sim, tá. Ah, sim, bom, tá. Danke, sim. Sim. Um trago assim. Ah, sim. Sim, sim. Dor começar eu um abraço na escola. Então, para nós, você passa em casa, né? É pareja, né? Kiko, não dá pensar. Vou já, agora que nós temos tópico aqui, by side. De escola? Sim, sim, que vem de nós aí. Senhora, quando aqui está bini, você aí nos vai encontrar, não? O que você pensa de tópico aqui? Sim, você me tem a obra de escola. Vai sair, tópico, vai sair, está raro para a escola. Sim. Sim. Não, senhora, vá. Me sabe que o senhor tem tabu, mas vamos ver se o tempo está passando. Já? Sim. Tem falando de motivação, mas não está inesperado, sim. Não, vai. Mas não está nada, motivação. O tempo está cambiando. Sim, não. Você, senhora, pero como é que nós começamos? Sim. Tô, me quer perguntar, senhora, algo no mês para começar? O que a senhora está pensa? Ok, sim. Passou, zoou, e também está pergunta. Sim, sim, sim. Pero, missa, me sabe quando o senhor está bem começando? Passou, não tem que vergonha, pelo menos para começar, sim. Sim, meu, motivo que está vergonha, para sobrar dar mais casa que eu tenho passa. Como assim? Sim, sim. Senhora, sabe, me mês, não? Me está passando de um homem casar. Não, Duchi! Tá muito abusada aqui com quem é, sim? Que me estima com o homem caçar? Não, senhora. Não, Duchi. Temos coisa que busca uma maneira, não? Mas é coisa que está me chamando. Sim? Está me chamando, claro. Senhora, me não está ganhando, você? Pero me gostei, homem, que você? Me gostei, você vai se temer. Mas eu vou estar aqui com a boneca para pegar assim na tampa, né, gente? A ver, senhora, fuera! Estás pôncer, meu bom, não? E é homem que tu. No, pero tendiendo vos papia, mi te quiere que va a enamorar. Va a enamorar. Guaca, tu enamoramiento no te pica. Pero si está un hombre casado. Oh, si tienes un mujer también para que acaba. Si duche, ahora y si vota foto. Vota foto, claro. Vamos, señora, me está ganando, si vos sabes. E meu namorado chega aqui imensamente. Vou imaginar-me. Entendendo meu papi, me vou imaginar-me. Sim, sí, senhora. E senhora, você aqui com tudo bem, sabe? É que sua casa tem 5 anos sem ter relação com o outro. Tá aqui que sim? Sí. Não, não, não. Pero vai o abono se tá homem. Ai! Você com nada que tá pensando, você, depois de sua casa aí? Vamos ver se é papi. Ah, well, senhora. Então, quando nasci, né, está com um íntimo de sua casa. Tira isso. E mesmo também sabe, não? Vou tirar isso. Mas, senhora, é homem que tem que me dizer que sua casa está frio, frio, mesmo posto com frigideira. Então, está aqui com o papo, está frio. Vai, senhora, a mim que sabe, por favor, me tem roupa do ele, tipo, sabe? Sim, você vai. Agora, a mim que é homem que está tendo relação, não? E é homem que está aí, ora. E ora, para que está aqui, vou dar skinny-pie? Skinny-pie! Senhora! É maneira como está traco nela da Iora, não? Sim, vamos ver, sim. Ah, mas querer Iora de dolor. Não, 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 não. Ai, não. Ah, não, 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 não. A ver, senhora. Sim. Ora, me encontrei Tuxi. Eu passava de como da Iora assim, não? Tu sabe, Tuxi. Ora, amigo, me casada tem relação, não? Como me dia, vai pate para trás e pode coxinha, não? Me casada tem visão, me jolibra! A ver, a me cita, late! Assim, senhora, vá, você não tem uma simpanta assim, não?
hombre que está papiando mucho cosas. Uno me está papiando mucho cosas. Entonces, a mí está papiando sushi, está en casa, me se lava. Bom, pô, tá constrói coisa pra caçar e pra cair assim. Sim, não, sim, a não tá comprando isso, não, senhora. Não, Antonete. Ah. Antônio de outro. Se com me dá sigue, entendeu, o papia? Me dá sigue, dá, me com. Se com a pô, a ó, e tá botando um. É só um principal, vou tá sentindo, mas aí tá botando um principal. Mas não se querer, o se sigue assim aqui, muito pronto, logo vim realizar. Abo de gran perdedor de cena de presa. Batene? No, de verdade. Bom, que me envió un botumo mi consejo, Dulce. Si vos que me donabas un consejo, vos que me donabas? A mí no, matame aquí. Abuel, busca un hombre soltero a tu feliz de vuelta. Sí, hey, vos no te ganas nada que hombre no te sale. Señora, ahora, ahora. Visame una cuadra de botica en el supermercado, me daña, para su segundo, a mentir. Não, de quanto supermercado, de potica, de nada. Senhora. Não, de quanto compra. Não tem, senhora. Paciente, mas você tem botanha pra tim, muchacha. Que cara? Respeita, opa, é pai, olha. Ai, jogo, passa a cara. Não, não, senhora, vai ser que acontece. Ai, Deus, não. Não, não, não worry, senhor, vou começar a dar papo de medo. Sim. Então é para realizar com ele, ó. Tá comprando? Sim. Pera, senhora, vá. Ai, esta vaina. Me tem que começar você, senhora. Vá. A mim não? Sim. Mas não tem tempo e perna, que a minha não tem enganar, sim, senhora. Mas já tem, não tô rede da busca mão de baile de lá, tá começando a dar para trás. Não, verdade, vou tirar só. Tu é tipo bailante. Pero arriba não é esforço. Não arriba a lomba de outro homem, para tu vamos caçar. Não, Dulce, tá bom. Não tá bom, senhora. Não, não tá bom, não. Senhora, tem que ganhar, moça. E agora, não é tão bom caçar, não tá nada ajudado com bom, moça. Sim, mas o cosco não me fez assim. Mas o que não tem, me fica para não caçar na casa. Ah, não compreende? Sim, não. Não tem sistema, hein? A ver, sim. Senhora, eu lá, me sigo me pergunta nada, moça. Mas se der caça que me tá sentindo, mas não é bom. Sim. Ah, tá, minha Dulce, chega aqui. Ela chega? Puxa, me duche! Você também caçar? Ah, sim, você caçar. Será que eu não sei a senhora? Vai, será que eu não sei a galinha que está aí? O escolha. Sim. Sim. A me está achando, não? Papi. Ah, papi. Sim, papi. Não é de nome. Não é de nome, sim. Sim, está seu nome, carinho.